Aí galera, boa noite, bem-vindos aí ao meu canal novamente, galera. Olha só, galera, como é que tá o tempo hoje. Bem fechado, bem escuro, com nuvens carregadas. Olha lá a montanha, quase encoberta. Meu povo, galera minha. Olha lá, fogueira, parceiro. Fogueira de São João, fogueira de junho. Aí galera, paisagem aí pra vocês. Vila Olímpica. Aí. Paisagem linda, né, galera? E aí, nosso amigo aqui vizinho tá fazendo essa fogueira aí. Ó, show de bola, né, galera? Mas aí, galera, cuidado aí, não façam isso não, hein, criança, por favor. Pode pegar em fiação, pode pegar em alguma coisa, tá bom? Galera, um videozinho curto é só pra mostrar a fogueirinha aqui, ó. Fica todos com Deus aí. Tenham uma boa noite. Não esqueça de ajudar o amigo aqui do Russo Drive. Deixar o joinha, compartilhar o vídeo, beleza, galera? Dá essa moral aí, se inscreva no canal. Fiquem com Deus. E até amanhã, se Deus quiser, com um novo vídeo. Valeu, galera. Fica com essa paisagemzinha aí da montanha, ó. Finalzinho de dia, mas ó, tudo totalmente carregado. Vai chover, mas chuva é bênção, galera. Precisamos de chuva também. Valeu, beijo no coração de todos, um abraço, tchau, tchau.